Olha, na tarde de hoje, um acidente foi registrado no bairro do Gás. O motociclista ficou ferido. A Beni Caetano conta pra gente os detalhes. Aqui é a Avenida Valdemar Galdino Naziazeno, no bairro do Geisel, sentido Estádio Almeidão. A lateral aqui da Central de Polícia. O que é que aconteceu? Um acidente de trânsito envolvendo este veículo e, claro, também esta motocicleta que encontra-se aqui. Né? E eu vou contar como foi a dinâmica da situação. Aqui, ó, o contorno é feito. Sempre. Pode fazer sim a volta, mas a pessoa que está vindo tem que dar preferência, certo? E aqui é rotineiro esse contorno, tanto nesse acesso aqui, quanto num pouco mais lá da frente. Este veículo e o motociclista se envolveram no acidente. Ele acabou batendo aqui na lateral e sabe o que é que chama a atenção? Que este veículo já está vendido. Tem uma placa ali, ó, de vende-se e o valor do veículo, mas já está vendido. E aconteceu esse fato lamentável aqui na tarde desta quarta-feira. E o agente de mobilidade urbana também esteve presente para organizar aqui o trânsito. Olha só as marcas que ficaram aqui no chão e os pedaços da moto. Nós vamos tentar falar ali com o condutor do veículo, né? E o rapaz encontra-se na unidade de suporte básico do SAMU. Meu querido, rapaz, que infelicidade foi essa? O veículo vendido, você foi fazer o contorno aqui e infelizmente aconteceu essa fatalidade, meu querido? Foi, rapaz, infelizmente aconteceu o acidente, né? A gente fica triste, mas graças a Deus o rapaz aí tá bem. Espero que ele não tenha quebrado nem faturado nada, mas bens materiais a gente se resolve. Me diga uma coisa, o carro é seu ou de uma agência? Como é que carro funciona? Da agência. Tem seguro, né? Rapaz, seguro é Deus. E a gente? Rapaz, é de encabular mesmo, porque o carro já foi vendido e aconteceu essa fatalidade. É, é fogo, mas é assim mesmo, né, Major? Infelizmente, nós estamos sujeitos a isso. Eu também sou motoqueiro e ninguém quer, ninguém quer. Deus abençoe a vida do rapaz, que ele não tenha quebrado nada. E eu estou aqui para fazer o que é certo, para resolver tudo. Como é seu nome? Tairon. Tairon. E você não saiu do local? Não. Dei toda a assistência e estou aqui para dar até o final. Meu irmão, muito obrigado. Boa sorte. Deus abençoe, vai recuperar o carro e já está vendido, né? Pronto, aí vai dar tudo certo. Deus abençoe e a gente encontra outro comprador mais para frente. Vai dar certo. Olha, o Tairon, o nome dele é diferente. E a unidade do SAMU já foi encaminhado aí a vítima para o trauma, né? E aqui a gente registrou este fato. Com a imagem dele, Aaron Lavor, Abini Caetano, para a sua TV Arapuã Band. É que eu digo, tem que ter atenção com motocicleta. Tem que ter atenção. Olha aí, atenção, hein?